Muito boa noite, pessoal. É com grande alegria que nós estamos aqui. Hoje nós temos um convidado especial, Dois. dois convidados especiais, né? Nosso grande amigo Padre Francisco, né? Meu filho. É, que já foi pároco aqui da Muribeca, né? Hoje ele encontra lá no Alecrim, Francisco. Alecrim, paróquia de São Pedro, em Natal, é com grande alegria que compartilho com você, Mauro Rodolfo, não é, meu irmão, com essa família tão querida, tão amada, deste momento sagrado, juntamente com o meu irmão de congregação, Padre Marcelo. Ele vai se apresentar. Sou o Padre Marcelo, missionário da Sagrada Família, confrade do Padre Francisco Mota, que é pároco lá na paróquia São Pedro do Alecrim. Eu lá sou um vigário colaborador dessa missão importante para evangelização. Coisa boa, né? Hoje estamos bem servidos aí, né, da presença aí de dois grandes sacerdotes aí, né? E eu fico até receoso de errar aqui, viu, padre? Caso eu erre aqui alguma coisa aqui no texto, pode falar, né? Aqui ao vivo, né? Muito obrigado a todos desde já, né? Pela presença. Deixa eu mandar um salve aqui rapidamente para Penélope Nóbrega, Denise Luiz, Silvana Fernandes, Sandra Maria, Elna Araújo. Oi, Elna. Um abraço para a família toda Araújo. Renilda Oliveira. Solange, um cheiro, Sol. Domingos Sávio, Barbalho de Medeiros, boa noite. Miriam Neri. Seu Marcos Zacarias. Íria. Jadson Ferreira, Wellington David, Cíntia Rey, Leila Lopes. Que bom hoje, Leila. Faz 2 semanas que ela não participa. Seja bem-vinda, Ana Leila. Lígia, que alegria aí. Muita gente de Natal, uma alegria vê-los vocês aí, né, conosco participando desse santo terço. João Gabriel, Iraneide Ferreira, Leila Lopes, um Natal abençoado para todos vocês também. Jadson Ferreira. Jadson Ferreira, Jadson Ferreira é Dinho. É Dinho de Santa Maria das Lucia. Graças, Solange. É. Bom. Último terço do ano, exatamente. Só esse terço foi providencial. Foi Deus que nos Foi. trouxe até aqui, não é, para rezarmos juntos. Com Eu dois estou convidados celebrando tão assim um ano de importantes. eternidade de meu pai, não é um momento fácil. Hoje estive na minha antiga paróquia, em Muribeca. Foi um momento Lembrança. muito também importante em Saudoso, minha né? caminhada espiritual, em meu encontro com Deus. Então, é muito bom, sabe, Dolfinho, Bruno, Mauro, Avani, Padre Marcelo. É muito bom poder sair dos lugares e retornar, encontrar pessoas amadas e queridas e rezarmos juntos, não é? Só a oração, só o amor pode, não é, fazer com que esse mundo se torne cada vez mais um ambiente melhor para todos nós, não é? Então rezemos juntos. Creio em Deus Pai. Calma, calma. Vamos devagarinho, padre Mota, né? Como é conhecido, né? Francisco Mota. Bom, queria lembrar a todos, né? Quem está chegando agora no canal, seja muito bem-vindo, né? Se inscreva no meu canal. Esse terço, ele acontece toda segunda-feira, às 19h30, né? E nós temos essa missão de rezarmos pelos outros, né? Pelos enfermos em especial, né? Porque Padre Mota aí, como o pessoal de Natal bem conhece, me acompanhou aí, né? Ele, além de ser padre, ele é meu irmão também, né? Ele me acompanhou numa doença aí, né? Que eu travei aí da luta contra o câncer, né? No canal tem mais vídeos aí falando aí também, né? Quem se interessar possa aí, né? Eu também dou testemunho, né? Estou aguardando até hoje ele me chamar para eu dar testemunho lá em Natal. Já está convidado, dia 24 de dezembro, dia do Natal, às Eita! 18 horas, Eita! na solenidade do Natal do Senhor, você vai dar seu testemunho, Vixe, Maria! participe. A missa também é Pode mandar o acompanhada helicóptero. aí, viu?
É isso, pessoal. Vamos lá dar início ao nosso texto. Muito obrigado a todos. E continue colocando aí no chat os pedidos aí de oração que a gente vai iniciar. O nosso texto, dando início à Santíssima Trindade. Em nome do Pai, em nome do Filho, em nome do Espírito Santo, estamos aqui. Em nome do Pai, em nome do Pai, em nome do Filho, em nome do Espírito Santo, estamos aqui. Para quê? Para louvar e agradecer, vem dizer e adorar, estamos aqui, Senhor, ao teu dispor. Para louvar e agradecer, vem dizer e adorar, te aclamar, Deus trino de amor. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai, Senhor, o vosso Espírito, e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus, que instruís os corações dos vossos fiéis, com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre de sua consolação. Por Cristo Senhor nosso. Amém. Vamos fazer a leitura do Evangelho de hoje com Bruno. Está no ponto aí. E depois, em seguida, a gente faz o oferecimento, o breve comentário e o oferecimento do texto para a gente dar início. Vão colocando aí, né, um abraço aí para Elinete, Rosalva Santos. Cal, grande Cal, um abraço, meu querido. E lembrando, gente, que estamos na terceira semana do Advento. O Evangelho de hoje é... Vá, filho. É a terceira semana do Advento. Evangelho de Mateus, capítulo 1, versículo 18 ao 24. Aleluia, aleluia, aleluia. O guia de Israel, que no monte do Simão, orientastes a Moisés: ouvinde, redimi-nos, com braço estendido. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. A origem de Jesus Cristo foi assim: Maria, sua mãe, estava prometida em casamento a José. E antes de viverem juntos, ela ficou grávida pela ação do Espírito Santo. José, seu marido, era justo e, não querendo denunciá-la, resolveu abandonar Maria em segredo. Enquanto José pensava nisso, eis que o anjo do Senhor apareceu-lhes em sonho e lhe disse: José, filho de Davi, não tenhas medo de receber Maria como tua esposa, porque ela concebeu pela ação do Espírito Santo. Ela dará à luz um filho, e tu lhe darás o nome de Jesus, pois ele vai salvar o seu povo dos seus pecados. Tudo isso aconteceu para se cumprir o que o Senhor havia dito pelo profeta: eis que a virgem conceberá e dará à luz um filho. Ele será chamado pelo nome de Emanuel, o que significa Deus está conosco. Quando acordou, José fez conforme o anjo do Senhor havia mandado e aceitou sua esposa.
palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Elinete mandou um abraço aí para o Padre Marcelo. Obrigado, Elinete. Que Deus te abençoe e te ilumine. Amém. A reflexão do Evangelho de hoje. José, seu marido, era justo e não queria denunciá-la. Resolveu abandonar Maria em segredo. Deus conhece os seus escolhidos. Deus percruta os corações de cada um de nós e sabe com quem ele pode contar. Há pessoas que são generosas, abertas, dóceis nas mãos de Deus. Há outras, porém, que são rebeldes, desobedientes, rudes, fechadas. Quando Jesus encontra um coração generoso, ele se debruça com todo o seu amor sobre a pessoa e lhe pede coisas que só podem ser pedidas aos amigos. Foi isso que aconteceu com José, o esposo de Maria, da mãe de Jesus. Deus olhou para o seu obediente coração e colocou em suas mãos um tesouro inestimável, o seu bem mais precioso, seu próprio filho. Sim, Deus confiou a José, esposo de Maria, a guarda do seu filho. O pai jamais entregaria o seu filho único a qualquer pessoa. O Senhor escolheu a mulher mais sublime e obediente do mundo, bem como um homem que, considerado pela Sagrada Escritura como justo. José era um homem justo, sim, um homem temente a Deus, apaixonado por Deus. Como está difícil encontrar pessoas justas. Como está difícil encontrar pessoas obedientes, temente a Deus, servas do Senhor. Hoje, infelizmente, temos encontrado muita gente dispostos a servir às ilusões do mundo ou aos próprios interesses. José escolheu o melhor, escolher ser de Deus. José escolheu abdicar dos seus sonhos e projetos para que Deus fosse servido e amado por ele. José escolheu a melhor parte e não mediu esforços para que Deus se alegrasse com a sua existência. Sim, enquanto o mundo forma pessoas frias, desobedientes, cheias de orgulhos, voltadas para si mesma, maliciosas, vazias de Deus, José era todo voltado para os outros e para Deus. Ele era amor em tudo o que fazia. Quando Maria apareceu grávida de Jesus, ele perturbou-se com tal realidade. Ele não alcançava o que estava acontecendo. Sua amável noiva estava grávida, sem que o filho fosse dele. Quanta dor, quantos pensamentos desconcertantes. Todavia, mesmo sem entender o que havia acontecido, José não quis prejudicar Maria. O Evangelho diz: José, seu marido, era justo e, não querendo denunciá-la, resolveu abandonar Maria em segredo. Todavia, Deus não deixou o justo José sem resposta. Enquanto ele pensava nisso, eis que o anjo do Senhor apareceu-lhe em sonho e lhe disse: José, filho de Davi, não tenhas medo de receber Maria como tua esposa, porque ela concebeu pela ação do Espírito Santo. Ela dará à luz um filho e lhes dará o nome de José, pois ele vai salvar o seu povo dos seus pecados. E assim fez José. Temos muito a aprender com José. Sua prontidão em fazer o que Deus lhe pedia nos leva a tirar o chapéu para ele. O mundo seria bem melhor se nós, os homens, parecêssemos com José, o justo, e se todas as mulheres parecessem com aquela que Isabel dela falou. De onde me vem
a honra de receber em minha casa a mãe do meu Senhor. Que a vida do justo José possa servir como fonte de inspiração para a nossa vida cristã. Que o amor que José demonstrou a Deus e ao seu filho Jesus seja encontrado também em nós. Amém. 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 Amém, gente. Amém. Colocando assim as orações de todos. Janeide, Eliette, tantas pessoas pedindo, Ana, Maria, muitas pessoas, viu, Mauro Rodolfo, aqui em oração, pessoas. Em unidade conosco. Amém. Muito obrigado aí ao pessoal de Natal aí, né? Aos paroquianos aí, né? De Padre Mota, de Natal, fazendo presente aqui conosco, né? Se inscreva no nosso canal, você que está chegando agora, e venha rezar conosco toda segunda às 19h30. Se inscreva no canal e aperta naquele sininho, porque quando o texto for acontecer, você será automaticamente acionado, avisado. Isso, bem lembrado, padre. Bom, seu likezinho, né? Vamos lá começar, pessoal. Peguemos vossos textos. Texto nas mãos. Para quem está chegando agora, né? Quem não está com o texto aí preparado na mão, né? Tem um textozinho virtual aí que vai ficar bem no meu rosto aí, olha. Esse textozinho aí vai mostrando aí em que momento nós estamos aí. Do nosso texto, pode falar, padre. Dofinho, o padre Gabriel Amor foi um grande exorcista indiano e ele dizia que cada continha do rosário era um golpe na cabeça do demônio. Lembram da imagem de São Miguel Arcanjo pisando, né, no demônio? Então, cada continha dessa do rosário rezado, do santo texto, é um golpe na cabeça de Satanás, né? Então, que possamos assim golpeá-lo nessa noite, que possamos nos blindar com o Espírito Santo de Deus, com a armadura do cristão, e que o nosso Natal, estamos na terceira semana, na semana da alegria, em preparação para o Natal, nesse advento, que o nosso Natal seja um Natal de paz, um Natal abençoado por Deus, iluminado por Ele, né? Um Natal em família, protegido pelo nosso Deus. Então rezemos juntos, né, sabendo que estamos nessa unidade, todos juntos rezando uns pelos outros e colocando todas as intenções. Amém. Creio. Amém. Em Deus, vamos Pai. Oferecer. Eu quero oferecer esse texto de hoje, não é, pela Páscoa definitiva do nosso querido pai do Padre Francisco, não é? Senhor Severino, que há um ano atrás, não é, se encontra na casa do Pai. Então, rezemos por ele. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-me e livrai-me do fogo do inferno, levai as almas todas para os céus, e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Antes da gente começar o primeiro mistério gozoso, né, contemplando a anunciação do anjo Maria, vou fazer um oferecimento rapidamente aqui por todas as intenções que estão sendo colocadas aí no nosso chat. Dorinha Nunes, boa noite, minha amiga. Pelo sinal da Santa Cruz, livra-nos Deus, nosso Senhor, dos nossos inimigos carnais e espirituais. Divino Jesus, nós vos oferecemos este texto que vamos rezar, meditando nos mistérios da vossa redenção. Concedei-nos, por intercessão da Virgem Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, as virtudes que nos são necessárias para bem rezá-lo, e a graça de ganharmos as indulgências dessa santa devoção. Oferecemos particularmente, em desagravo dos pecados cometidos, contra o Santíssimo Coração de Jesus e o Imaculado Coração de Maria, pela paz do mundo, pela conversão dos pecadores, pelas almas do purgatório, pelas intenções do Papa, pelo aumento e santificação do clero, pelo nosso vigário, pela santificação e união das famílias, pelas missões, enfermos e agonizantes, por todos aqueles que pediram nossas orações, por todas as nossas intenções mais íntimas e urgentes, e pelo nosso Brasil. Quer começar? Pai nosso? Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai e livrai-me do fogo do inferno. Levai as almas todas para os céus e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Estão pedindo aí, estou pensando em Deus, estou pensando no amor, viu, Dolfinho? Pediram aí. Eu vi aqui. Foi Lucinha. Deixa Deus sonhar em ti. Deixa Deus sonhar em ti. Não tenhas medo, é Deus quem te segura. Deixa Deus sonhar em ti. Para o segundo mistério, e agora contemplando a visita de Maria a Isabel. Um abraço para Maria José de Souza, Maria José Albuquerque, Darcy Silveiro, Ana Maria Medeiros, Silvana. Um abraço aí, um salve aí. Compartilhe nossa live, né, se inscreva no nosso canal e sejam muito bem-vindos a todos. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai e livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para os céus, e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia e vossa proteção. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós. Vem Espírito sozinho, sozinho eu não posso mais, você não pode, eu não posso mais, sozinho eu não posso mais viver. Vai rezando e clamando e chamando o Espírito. Vem Espírito, sozinho eu não posso mais, sozinho eu não posso mais, sozinho eu não posso mais viver. Eu quero amar, eu quero amar, eu quero ser aquilo que Deus quer. Sozinho eu não posso mais, sozinho eu não posso mais, sozinho eu não posso mais viver. Eu quero amar, eu quero amar, eu quero ser aquilo que Deus quer. Sozinho eu não posso mais, sozinho eu não posso mais, sozinho eu não posso mais viver.
um salve rapidamente aqui para Ana Maria Medeiros, que pede pela saúde dela, né? Que nosso Senhor Jesus e Nossa Senhora possa abençoar e atender os pedidos aí de Ana Maria. Maria das Graças também, um salve aí, boa noite. Deus abençoe. É, vamos agora para o terceiro mistério. Esse contemplando agora o nascimento de nosso Senhor Jesus Cristo. Pode falar. Se você puder ainda enviar essa live para algum amigo, algum familiar, faça isso. Encaminha, você que recebeu esse link, coloca nos grupos. Convida seus familiares. Venha assim ao meu coração agora. Pessoas querendo rezar, pessoas amigas de você, você que está rezando por alguém, encaminha para alguém e diz, vem rezar conosco, vem rezar em família. Amém. Vamos lá, Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. É, eu quero oferecer esse texto agora, esse terceiro mistério, para esses dois padres, amigos nossos e que vieram de viagem e que vão continuar a viajar amanhã e que Deus o proteja nessa ida. Amém. Amém. Padre Marcelo e né, Padre Mota. Que tivemos a honra de conhecê-lo, de receber em nossa residência. E é o nosso querido Francisquinho, que é, todo mundo sabe que é meu filho, não é? E que passou 5 anos aqui na Muribeca. E quanto tempo aqui no total, Francisquinho? 15 anos. Então, Francisquinho é mais do que querido, minha gente. Para quem conhece, sabe, não é? Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém.
Ave Maria, fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai e livrai-me do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Mandar um salve aqui para Angélica Carneiro, Darcy Silveiro, Fátima Alves, lá de Natal, Fátima Rocha. Fátima Rocha, lembra quem é Fátima Rocha? Fátima Rocha. Que é pediatra. Sim. No... que foi para sua ordenação, né? É. Nina Santana, uma boa noite, Deus te abençoe e te ilumine. Amém. Deus abençoe aí a todos, né? E todas que estão pedindo a bênção, se sintam abençoados, abraçados, queridos nesse momento. Envie também essa live para mais alguém, não se esqueça de se inscrever aí no canal. Cantemos juntos. Toda semana tem, gente. Toda segunda. Toda segunda-feira, com a família Silveira, aqui às 19h30. Essa live é abençoada pelos padres amigos. Somente em ti construirei a minha casa. Você que está precisando. Somente em ti colocarei minha esperança. Só em Jesus. Somente em ti construirei a minha casa. Somente em ti colocarei minha esperança. Pois só em ti. Pois só em ti minha alma achou descanso. Agradecendo aí, pedindo que o Senhor possa abençoar o teu lar. Você que permitiu que esse texto pudesse entrar no seu lar, na sua casa, vai permitindo aí que o Senhor possa abençoar o seu lar e compartilhe essa live. Mandar um abraço aqui para a Graça Gouveia, Murilo Melo, olha aí, ó. Que a semana passada estava conosco. Estavam aqui conosco. Jamile, um abraço. Jamile. Abraço, Jamile. Deus abençoe aí. E vamos para o quarto mistério agora, lembrando e contemplando a apresentação de Jesus no templo. Manhã, vai descer? Vou. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade,
assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Pai nosso, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai e livrai do fogo do inferno, levai as almas todas para os céus e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Um abraço aí para Gorete Moraes, Ana Lígia Freitas, Nina Santana aí, ó, pede pela família Nunes de Santana. Antônio Nunes aí, amigo aí de pai, amigo nosso de infância também, que pede oração pela família dele. Fernanda Mercedes, minha amiga, um abraço aí para seu Marcos aí, Brunão e a família toda. O RN presente aí, viu? Muita gente de Natal. Coisa nossa, boa. É da Igreja de São Pedro, pessoas de Parnamirim, que alegria. É uma alegria, participem todas as segundas-feiras desse terço, não é? 7h30 desse terço em família, ao vivo. Quem sabe faz ao vivo, não é? Quem sabe faz ao vivo. Cantemos juntos, vamos louvar, não é? Esse terço abençoado por todos os padres amigos dessa família muito querida nossa. Te chamam de Deus e de Senhor, te chamam de Rei e Salvador, e eu me atrevo a te chamar de meu amor. Te chamam de Rei e de Senhor,
te chamam de Rei e Salvador, e eu me atrevo a te chamar de meu amor, Yeshua, Yeshua, Yeshua. Chamar de meu amor, te chamam de rei, te chamam de rei e de Senhor, te chamam de Deus, te chamam de Deus e Salvador, e eu me atrevo a te chamar de meu amor. Declama teu amor pelo Senhor, Yeshua. Senhor, possa blindar o seu lar, iluminar a sua casa com essa luz que dissipa todas as trevas, com essa luz que ilumina, que aquece, que o seu lar seja hoje aquecido pelo Senhor, iluminado. Casais que possam até vivendo assim alguma crise, casais que estejam sofrendo, pessoas que estejam adoecidas, que sejam alcançados e alcançadas pela palavra de Deus. Vamos para o quinto e último mistério. Angélica Carneiro, peço. Então, de modo bem especial, vamos rezar por todas as pessoas, Avani, que estão vivendo alguma tribulação, passando enfermidades. É, Ange. De modo bem especial, Maria Celeste. Minha amiga de infância. Flávio, meu irmão. Flávio. Flávio. Todas as segunda-feiras eu estou pedindo por Flávio. Flávio. Coloquemos Flávio assim, Mota. Flávio Mota, meu irmão, coloquemos assim, todas as pessoas que estão. Eu queria colocar também, Avani, de modo bem especial, os pacientes da Liga. Com certeza. Nós vivemos esses dias um momento muito bonito em Natal, um momento muito bonito com a família da Liga contra o Câncer, um hospital que desempenha um lindo trabalho, um excelente trabalho em todo o Rio Grande do Norte contra o câncer. Vamos colocar de modo bem especial os pacientes, os familiares de Angélica Carneiro. Angélica, nós estamos unidos a você, tá? Estamos unidos a você. Francisquinho, como você foi importante no tratamento de Mauro Rodolfo, né? Você esteve conosco. E assim foi. Quando fomos para o hospital, que Bruno, meu filho, ligou para ele. Eu não lembrei de ninguém, mas Bruno ligou. Vou ligar para meu irmão. E quando ele avisou, assim que terminou a missa, ele chegou de batina e tudo no hospital. E desse momento em diante, ele nos deu assim uma força, foi uma fortaleza muito grande no tratamento do nosso filho Mauro Rodolfo. E eu sou muito grata a Deus e a você, meu filho, por esse momento que vivemos, não é? Não foi fácil, não é? O deserto foi muito grande, mas tivemos Deus ao nosso lado e as suas orações. Estamos juntos, Avani, não é? Eu me sinto em casa, é uma família amada, querida do meu coração. E Mauro Rodolfo, esse jovem que está cantando aqui, não é? Que está com o texto no rosto dele, e Mauro Rodolfo é um milagre, gente. É. Mauro Rodolfo é um milagre e Deus faz e faz bem feito, porque Deus... Ele é fiel, ele é fiel. Hoje rezamos no mosteiro, né, a hora nona, não foi a nona, a hora nona, e
E foi um momento muito lindo, não é? E um salmo que eu rezei hoje, que eu fiquei com ele no coração, foi exatamente aquele que te chamou, do texto de ontem, do texto bíblico, é fiel. E hoje o texto repetia, o salmista, ele é fiel. Inclusive o médico que estava lá, de Mauro Rodolfo, já era meu amigo, não é? É. Exatamente, que estava cuidando. Então Deus é assim, Deus vai abrir portas, ele vai, não é, tocando e fazendo, não é, e fazendo bem feito, porque tudo que ele faz é bem feito. É. Em todos os momentos você estava no dia da... Não, com ele, aqui. No dia da biópsia. No dia da biópsia, você lembra, filho? Lembro. Antes de Mauro Rodolfo ir para a biópsia, estava lá, Francisquinho conosco, né? Rezando, clamando a Deus. E Deus foi perfeito, né? André Leandro, boa noite a todos. Peço oração para meu marido conseguir um emprego. Enquanto isso, ele está se virando com moto Uber. Mas ele quer muito trabalhar na área dele. Jesus Cristo passa na frente. Amém, Andréia. Estamos em oração, Andréia. Contigo, né, rezando junto. Que Deus possa abrir as portas para o seu esposo. Que ele possa, de fato, né, abrir caminhos. Rezemos juntos. Esse último, não é? E Andréia, meu filho, foi uma das enfermeiras de Mauro Rodolfo. Foi. Preferida. A preferida dele. É um amor de pessoa. Deus te abençoe. Esse aqui, André, né, eu apresento você, né? Foi o padre que trouxe, né, a unção. A unção. Dos enfermos, né? Foi. Padre Mota, esse aqui, né? Aqui. E quando ele trouxe a unção, meu filho, as portas se abriram. Foi, né? Foi. Porque estavam, assim, no deserto e sem ninguém descobrir. E que bom que Deus enviou, não é, um filho amado dele para te salvar, filho. Amém, graças a Deus. É. Vamos para o último mistério, quinto e último, contemplando Jesus sendo encontrado entre os doutores da lei. Pode falar, pai. E lembrando a todos, esse texto é muito importante, que até o padre Mota, com o nosso amigo... Padre Marcelo. Padre Marcelo. Padre Marcelo, não é Rossi, mas é Padre Marcelo. Padre Marcelo, e vieram para nos prestigiar, né, e falar de Deus para vocês. Muitos que estão precisando. Todo mundo precisa, né? Pode estar no melhor da posição, mas precisa de Deus para manter. Então, estamos aí, estamos juntos e vamos com fé. Amanhã vai nesse. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres.
bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai e livrai do fogo do inferno, levai as almas todas para os céus e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Amém. Infinitas graças vos damos, soberana Rainha, pelos benefícios que todos os dias recebemos de vossas mãos liberais. Dignai-vos agora e para sempre tomar-nos debaixo de vosso poderoso amparo, e para mais nos obrigar, vos saudamos com a Salve Rainha. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos, degredados filhos de Eva, a vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nos volver, e depois deste desterro, mostrai-nos Jesus. Bendito é o fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Queria convidar você para a missa do Natal. Você que é de Natal, de Parnamirim, do Rio Grande do Norte, dia 24, às 18 horas, a missa solene. Mauro Rodolfo, vocês, viu, essa família amada, querida, são convidados para esse momento da Santa Missa do Natal. Se quiserem participar conosco, essa missa será acompanhada pela Orquestra Harmônio, não é? E ficaríamos muito felizes com o seu testemunho nesse dia. Dia do Menino Deus, do Nascimento, Missa da Vigília. Cantemos juntos, blindando cada família, vocês que estão em casa. Olha lá, olha ali a Vani, Padre Marcelo, Mauro, olha nessa câmera aqui, nessa câmera aqui. Olha para lá, olha nessa câmera ali, ó, lá, e manda um olhar bem profundo para cada um que está ali em casa. Eu sei que você está precisando. Você vai agora receber essa canção e você vai tomar posse dessa canção, porque Nossa Senhora, ela hoje golpeou o mal, afastou, afugentou o mal de sua casa, do seu lar. Tome posse. Esse lar está blindado pelo poder do Senhor, pela ação da Virgem Maria. Assim como ela correu apressadamente para a casa de Isabel, hoje ela foi a sua casa, ao seu lar, para defender você. Diga assim: dai-me a tua graça, dai-me a tua graça, dai-me o teu poder, dai-me o teu poder, para esta batalha, para esta batalha, eu vencer. Eu vencer. Repete comigo:
Dai-me a tua graça. Dai-me a tua graça. Dai-me o teu poder. Dai-me o teu poder. Para esta batalha. Para esta batalha. Eu venci. Eu venci. Jesus, Maria e José. Jesus, Maria e José. Esclarecei-nos, socorrei-nos e salvai-nos. Amém. Oh, minha Senhora e também minha Mãe, eu me ofereço inteiramente todo a vós e em prova da minha devoção eu hoje vos dou meu coração. Entrega teu coração, entrega tuas lágrimas. Consagro a vós meus olhos, meus ouvidos, minha boca, tudo o que sou, tudo o que sou. Desejo que a vós pertença, incomparável Mãe. Guardai-me, guardai-me, defendei-me. Nossa Senhora, viva! Viva Jesus Cristo, viva! A cruz sagrada seja minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal que tu me ofereces, bebe tu mesmo do teu veneno. Retira-te, Satanás. Gente, eu queria agradecer a presença de todos vocês. Que momento forte, que momento profundo, que texto restaurador, esse texto em família. Participe, clica aí nesse sininho, né? Se inscreve no canal e participa, participa, porque é importante. Se blinda. Queria falar agora aqui Gelmar, Laudineide, Cida, Helena, Antônio, Elda Araújo, Dorinha, Nina, tanta gente querida e amada, não é, Mauro? Darcy Silvério, um abraço aí a todos. Vocês que estão chegando agora, pessoal, né? Hoje nós tivemos a honra e o presente de recebermos em nossa casa, na nossa live do texto, logo dois, né? Somente dois padres, né? Foi uma bênção. Graças a Deus, né? Recebemos essa notícia na arrumação da live. E aí, Padre Francisco, conhecido lá de Natal, de Alecrim, de Padre Mota, disse que estava vindo passar aqui e rezar o texto conosco, juntamente com o Padre Marcelo, né? Padre Mota, conhecido em Natal como Mota, né? Aqui em Recife, Francisco. Ele foi pároco aqui da Muribeca. Padre Francisco, muito por conhecido. Por 5 anos. Né? Tinha uma ação, né? Não sei se o senhor continua com a ação do Natal Sem Fome lá. Continuamos. Continua. Sim. Tinha uma ação muito Esse bonita, muito bela. Assim, bem gente... mais... Eram distribuídas, gente. 1.500, era, Francisco? 2.000 ao último Natal. E estávamos sempre lá trabalhando, não é? Nesse projeto social muito bonito que ele fez lá na Muribeca, de mãos unidas, né? Muito bonito o trabalho dele. E as pessoas até hoje sentem muita falta dele, né? Porque o trabalho que ele fez foi belo demais. Hoje foi muito gratificante. Eu estou muito emocionado, porque hoje, voltando, né, aqui a Recife, com o Padre Marcelo, para ele conhecer, né, a Nossa Senhora do Rosário, né, uma pessoa disse assim: Padre, fique bem feliz, bem tranquilo, porque a semente que o senhor plantou germinou. E uma pessoa, Alda, que é uma senhora cega, não é? Eu gosto muito da comunidade. A comunidade de Muribeca foi meu primeiro amor, não é? Então, minha primeira comunidade, ali aprendi a ser padre com o povo de Nossa Senhora do Rosário. A Alda disse assim: Padre, o hino do senhor não é o hino a Nossa Senhora, mas é um hino assim que diz assim: sou bom pastor,
ovelhas guardarei. Não tenho outro ofício nem terei. Quantas vidas eu tiver, eu lhes darei. Então é esse o hino. Padre Marcelo está aqui em Recife, conhecendo, vendo esse povo de muita fé. Diga aí, Padre Marcelo, né? O Rosário, rezando o Rosário, com Nossa Senhora do Rosário no colo, né? Ele está com Nossa Senhora. Diga aí, como é essa sensação, esse momento de celebrar, de conhecer esse povo aqui no Nordeste. Ele está indo, gente, para uma missão bonita, né? Lá, se Deus quiser, em Goiânia, nós vamos visitar você, viu? Se prepare que um dia a gente vai chegar lá, viu? Para visitá-lo e rezar Deus esse quiser. Texto também em família com você lá. Diga aí, Padre Marcelo, o que é que você leva de impressão? A van da Pai veio visitar o Padre Marcelo. Então, foi um momento assim, muito bonito e especial conhecer essa realidade aqui no Recife. Não conhecia praticamente nada aqui no Nordeste, tirando agora Natal. Mas essa experiência de visitar ali a primeira paróquia onde o padre Francisco Mota atuou, e perceber ali a simplicidade, a honestidade de cada uma das pessoas ali que expressavam o seu carinho, né, pelo trabalho do padre Francisco como sacerdote, como religioso, como porta-voz de Nosso Senhor Jesus Cristo, né, dando uma palavra, todos sentem saudade. Um senhor até muito simples falou assim, eu vou rezar 24 horas para o senhor voltar para cá. Oh, então, é um sinal positivo, né, de esperança, de alegria que as pessoas ainda têm de que ali volte um religioso. Atualmente, a paróquia é confiada aos padres diocesanos, né? Mas é um sinal de que a presença, né, do padre Mota ali junto àquele povo, os missionários da Sagrada Família, foi um sinal de Deus na vida de cada um daquele povo simples, humilde, sofrido, né? Como dizia a profecia de Isaías neste domingo, né? Ele veio para trazer a mensagem da justiça, do consolo e da paz, né? E com certeza o padre Francisco Mota conseguiu fazer lançar essa sementinha de esperança e de alegria no coração de cada um daqueles filhos e filhas, né, de Nossa Senhora, a Mãe do Rosário. E ele conseguiu isso com muito louvor, né, com muita alegria no coração, né, mesmo com muito cansaço, né, que a gente propôde presenciar, né, mas Padre Francisco, ele dificilmente, eu acredito que eu não vou falar nunca, mas eu não vi ele falar não, né, quando os filhos dele, né, porque o padre, ele é um grande pai, né, da comunidade, e aí quando os filhos dele, lá da Moribeca, né, sempre que precisava dele, ele deixava tudo e ia, né, sempre em missão. Foi muito solícito. Em missão. Agora, sabe por que aconteceu isso? Porque ele ali, ele plantou amor naquela comunidade, foi plantado amor, não é? E Francisquinho tinha, assim, muito carinho por todos. E eles sentiram isso, não é? Isso foi plantado no coração de cada um deles. Por isso que até hoje ele sente muita falta, não é? Do padre Francisco. Quando se fala, a gente vê os olhos brilhando, não é? E isso é importante, porque foi o primeiro rebanho dele, não é? E nessa comunidade aqui, gente, de Santo Antônio, que eles residem, que eu estou, eu comecei a fazer pastoral aqui. Então, eu comecei, né, fazendo pastoral aqui na Capela de Santo Antônio, uma capela pequena, com o padre Vicente, aqui pertinho, do lado daqui, que hoje é paróquia. Então, é muito interessante a gente acompanhar também o crescimento dessas comunidades, perceber como essas comunidades, elas, de fato, cresceram, germinaram, sabe, Padre Marcelo? E que você possa, né, fazer esse lindo ministério lá em Goiânia. Eu sei que vai fazer, vai ser muito fecundo junto com sua família. Ali está sua mãe, seu pai, seus irmãos, não é? E pode esperar que nós de Natal, vamos lhe visitar. E essa família também de Recife, nós vamos lhe visitar também. E você também sempre será muito bem-vindo conosco aqui, não é? Agora nós somos uma única província, gente. Igor Cacho está falando aí, olha, é um grande privilégio recebermos esses dois irmãos em Cristo. Sejam bem-vindos em nome do Senhor. Obrigado, Igor, não é? Amém. Não é? Mauro Rodolfo é um irmão mesmo.
Elinho, é? Elinho. Ah, Elinho. E esse nome diferente, Elinho? Por quê? Ah, sim. Não é? Então, é uma alegria estar aqui, não é? É uma felicidade mesmo retomar esses laços e esses vínculos e perceber quanta gente amada está aqui conosco. Marcos Zacarias. Então, Feliz Natal. Fica o convite, dia 24, às 18 horas, na Igreja de São Pedro, no Alecrim. Vamos cantar já uma canção. Nós estamos no tempo da alegria. Padre Marcelo vai pegar essa imagem da Sagrada Família. Vamos cantar Noite Feliz. Vamos resumir um pouquinho aqui, nesse momento, olhando para a Sagrada Família, que essa imagem da Sagrada Família, Padre Marcelo, coloca ela bem nessa câmera aqui, bem em frente. Isso. Coloca ela mais em frente da câmera. Aqui. Que essa imagem da Sagrada Família, ela possa chegar assim a cada lar, não é? A cada lar, aqui, nessa. A cada lar, a cada família. Esse texto em família, que texto lindo, providencial, não é, Mauro Rodolfo e família, que vocês, a família Silveira, que vocês se animem cada vez mais a dar continuidade nessa linda missão, que possamos espalhar, divulgar, e que a Sagrada Família de Nazaré, nesse advento, devemos preparar nossa casa, nossa família, para recebermos o Espírito do Senhor, para recebermos o Espírito natalino, para recebermos o menino Deus. Todo menino quer ser homem, todo homem quer ser rei, todo rei quer ser Deus. Mas só este menino, só Deus, quis ser criança. É nesse mistério do Natal, nesse mistério bonito, que o teólogo Leonardo Boff, ele fala essa frase, esse texto, não é? É nesse mistério do Natal, de encarnação, de encontro com Deus em família, num lar, numa família, que Deus, não é, sinaliza para nós que a vida, que as crianças são elas que recriam e que podem criar esse mundo. Que Nosso Senhor possa tocar o coração daquelas pessoas que estão fazendo guerras. Queria rezar de modo bem especial por aquelas crianças que ficaram órfãos, órfãs, não é? Que não nasça no coração de nenhuma criança a raiz do mal, mas que possa brotar do coração dessas crianças abandonadas, dessas crianças que ficaram órfãos, dessas pessoas que estão sofrendo, que possa brotar essa raiz do amor, essa raiz que nasceu na Virgem Maria, essa raiz de Jessé, que possa brotar no coração de cada um, essa raiz do amor, da esperança, da fé, e que possamos cada vez mais nos animarmos, né, a levar a palavra de Deus a cada lar. Guarda teu lar, tua família, canta conosco, prepara teu Natal, participa da Santa Missa no Natal, e receba, não é, essa bênção do Senhor, cantando conosco agora, neste momento, finalizando este bonito texto. Noite feliz, noite feliz, ó Senhor, Deus de amor. Jesus Salvador.
noite feliz, finalizar. Noite feliz, noite feliz, ó Senhor, Deus de amor, pobrezinho nasceu em Belém. As famílias espalhadas pelo mundo inteiro e de modo especial aqui no Recife, nesta casa, nesta família que nos acolheu, o seu Mário Silveira, a sua esposa Havaí, os filhos Bruno, o Mauro Rodolfo, o Flávio, né, representando todas as famílias. Recebam a graça, a misericórdia e o amor da Sagrada Família de Nazaré. E desça sobre cada um de vós a bênção do Deus Todo-Poderoso. Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Viva a Sagrada Família! Viva! Viva as nossas famílias! Viva! Viva Jesus Cristo! Viva! Amém. Amém. Eu queria rapidamente, Padre Francisco, aproveitando a sua vinda aqui, né? Eu até já pedi já isso para que a gente fizesse, para eu fazer a parte do livro, mas eu queria que o senhor contasse, eu pedi também para Padre Ismael, na época, quando ele veio, que o senhor contasse, assim, resumidamente, como foi a sua experiência na doença que o senhor travou junto com a gente, né, no câncer que eu tive, né, uma doença que eu tive na medicina 5% de vida, mas... eu não desisti, minha família não desistiu, o senhor não desistiu. Humanamente era impossível. Era impossível, mas em nenhum momento que você ia lá no hospital, você tinha medo. Em nenhum momento você teve medo. E isso me passou uma segurança de hoje estar aqui. Então eu gostaria, assim, resumidamente, né, que o senhor desse um brief, né, contasse mais ou menos... Para o povo que está assistindo aí, 46 aí, espectadores ao vivo, quem está chegando agora, esse Padre Francisco aqui, ele esteve conosco, 48 aí, esteve comigo, né, trouxe a unção dos enfermos, né, um sacramento importantíssimo para que você que está assistindo a gente, né, que está passando por uma enfermidade, né, receba a unção dos enfermos, procure o padre mais próximo aí, da sua comunidade, que é muito importante, se confesse, faça sua tarefa, seu dever de casa como cristão, que eu tenho certeza que Deus vai te ajudar, por intercessão de Nossa Senhora. Então, eu queria, Padre Francisco, que o senhor desse sua palavra aí, de como foi aí a sua experiência. Eu sei que cada experiência é única, né? E como foi muito marcante para nós, eu tenho certeza que foi muito marcante para você também, que além de padre, né, é considerado nosso irmão, meu e de Bruno, filho de mãinha e painho, né? E é nossa família também. Tenho muito orgulho disso, viu? De ter um filho padre, um filho maravilhoso, uma pessoa de Deus. Gente, Dofinho, é muito emocionante pensar em tudo aquilo que nós vivemos juntos, né? É um momento... não é fácil você acompanhar, não é? Uma pessoa tão amada e tão próxima sua, em um momento de enfermidade, em um momento de sofrimento. Nós sofremos juntos, não é? De uma enfermidade grave, um câncer grave, não é? Então, não é fácil, mas Deus nos dá essa força. Vem de Deus. O primeiro ponto é esse. Vem de Deus, a força vem dEle. É Ele que nos encoraja, é Ele que nos dá força, não é? É Ele que nos dá força para estarmos presentes, dando força a você, não é, para que você, de fato, pudesse enfrentar tudo, aderir ao tratamento, não é,
com fé, com aceitar, muita esperança, né? Aceitar, não é? As condições, não é? E nós sabemos que o contexto, não é? Ele tem outras, não é? Outras dimensões, mas você foi valente, meu irmão. Você é um homem valente, você é um rapaz valente, você é um homem. E é bonito ver o homem que você se tornou, não é? O rapaz de Deus que você se tornou, o filho de Deus que você se tornou. E na vida é assim. Naquele momento eu lhe dei apoio, mas quando meu pai partiu também, vocês estiveram comigo, vocês me deram apoio. Então, acredito que a vida é isso. A vida é você aprender a compartilhar os momentos de alegria, os momentos de sofrimento e de dor. E como pastor, como padre, mais ainda, não é? É nossa missão, não é? Sermos presença, não é? Na vida dos nossos irmãos e irmãs. E, é claro, vivermos juntos, não é? Com esse dom, com esse sacramento. Hoje, gente, o mundo está sofrendo pela solidão, pelo vazio, pelo distanciamento. As pessoas estão distantes umas das outras. Eu estou aqui completamente lembrando da pandemia. Todas as noites nós rezávamos uma missa de 30 minutos, não é? E como aquele momento nos fortalecia. Então, acompanhá-lo em seu calvário, em seu câncer, foi também para mim um momento de fortalecimento e de certeza de que aquele que confiamos, ele é fiel, não é? E quando uma doença ela é tratada, quando nós acompanhamos, não é, com esse sacramento da presença, seja presente. Se tem alguém na sua família doente, seja presença. Seja sinal de presença. A presença, ela é sacramental. O mundo está sofrendo porque as pessoas estão distantes, ausentes. As pessoas estão se sentindo órfãs, né? Vivendo distantes umas das outras. Então, você também foi presente quando meu pai partiu, na Páscoa do meu pai, não é? E na minha ordenação presbiteral lá em Patos, não é? E em tantos outros momentos que eu posso assim, não é? Enumerar aqui, diversos momentos que você, sua família, está sempre presente. Então, cabe a nós sermos presença de fé, levarmos esse sacramento, porque é dele a graça de Deus, não é? A graça é dele, o sacramento é dele, a unção dos enfermos é um sacramento de cura, e naquela noite que você recebeu a unção, eu já tive a certeza que você estava curado, não é? E aí, curado, e passando por aquele tratamento, mas com a certeza de que estava curado. Então, busque a confissão, busque, não é, a unção dos enfermos, não é? Busque esse encontro profundo com o Senhor. Quem busca o Senhor, quem procura o Senhor, aqueles que semeiam entre lágrimas, colherão entre sorrisos. Por isso que nós estamos aqui hoje felizes, não é? Não é? Passando por esse calvário, mas vivendo esse momento novo, não é? Que Deus te ilumine, que Deus te abençoe, que você possa dar continuidade a essa missão bonita de evangelizar. Eu sei que tem muita gente aqui tocado e tocada, não é, por esse texto hoje, sobretudo pelo seu testemunho. Mas eu espero vocês lá em Natal para dar esse testemunho ao vivo. Deixe de chorar, viu, Mauro? Com certeza. É, o senhor falou aí uma coisa... Fazer o que em Natal, minha gente? Eu vou chorar. Uma coisa muito importante... Só sabe quem passa. Uma coisa muito importante, ver, né? Os outros passar é uma coisa. Que Padre Francisco falou agora é a presença, né? E realmente... eu fui muito agraciado, né? Nossa família foi muito agraciada pela presença do sacerdote na nossa vida, né? Naquele momento, porque, e aí eu lembro muito bem de cada dia daquele. Se eu parar para ler na mente, eu lembro muito bem. Eu lembro quando você veio e você trouxe um pedaço de bacalhau, né? Veio aqui, trouxe um pedaço de... Lembro. Foi engraçado. Foi engraçado. Não, aqui lá no hospital. Foi engraçado que ele veio aqui em casa, aí fez ficou mais ou menos sabendo um pouco da situação que estava. Aí ele chegou e fez... Aparece na câmera. Bruno, meu irmão, vamos embora lá. Digo, Padre Francisco, eu já estava já indo. Ele disse, não, olha, eu trouxe uns negócios aqui, eu passei lá num canto aí... Foi, no Ilha da Costa, tal, não sei o quê, eu peguei um monte de coisa de fruto do mato, vamos embora levar para Rodolfo, lá para Adolfinho. Aí eu disse, Ave Maria, Francisco, ele não está muito legal para isso não, né? Vamos embora. Pronto, foi Francisco daqui para lá, pronto.
Foi. Com fruto do mar. Olha, gente, o nosso Papa diz que a família, eu sempre digo, a família é o hospital mais próximo, não é? Quando a gente está doente, é ali que encontramos a cura, não é? É na família, é no amor, porque é, quando se tem amor, tudo se renova, não é, meu filho? Tudo se renova. Então, eu acredito nisso, que o amor também é cura. Isso mesmo, Avani, tudo se supera, tudo é suportável quando tem quem cuide. Isso. O amor é exatamente cuidado. É cuidado, é presença, é atenção, é zelo. Por isso nós estamos nesse tempo bonito de Advento, preparando o Natal do Senhor. Cuidem uns dos outros, não é? Cuidem, não é? Se amem, deem sinais desse amor, não é? Vamos assim encerrando, se despedindo de cada um, de cada uma que está aqui conosco, não é? O dom da fortaleza é isso mesmo. Laudinei, é a fortaleza, Laudinei, do Espírito também. Santo, né? Isso. E aí, pessoal, já finalizando o nosso texto, como de costume, né? E essa é a principal missão do texto. A gente vai colocar aqui agora, amanhã vai falar agora, as pessoas que estão precisando de oração. A intenção desse texto, né, foram para essas pessoas em especial. São pessoas que estão passando por depressão, pelo tratamento do câncer, né, fazendo quimioterapia pesada, né, hemodiálise, né, pessoas que vêm travando aí guerras aí na sua vida, né? Intenções do Santo Terço em Família, 18/12/23. Oremos por Flávio Mota, irmão do Padre Mota, que hoje está aqui conosco. Veja que maravilha, Deus é fiel. Que está em tratamento de quimioterapia. Oremos pela saúde de Frederico, sobrinho de Dona Rosa de Santa Luzia. Oremos por Adelmo, irmão da nossa amiga Laurenice, que fez sua Páscoa. Que Deus o acolha, dá-lhe, Senhor, o descanso eterno. Oremos pela Páscoa de Ana Rosa, dá-lhe, Senhor, descanso eterno. Uma amiga e conterrânea nossa. Oremos pela Páscoa de Zezinha Diniz, dá-lhe, Senhor, descanso eterno. Oremos pela Páscoa de Pedro Belarmino de Alcântara. Oremos pela saúde de Maria José da Conceição de Alcântara, sua esposa. E por Fátima, irmã, irmãos e família. Oremos pela Páscoa de Didi, dia 28, partiu para a casa do Pai. Dá-lhe, Senhor, descanso eterno. Oremos pelo sucesso da cirurgia do nosso irmão Valdene, que sofreu um acidente de quadriciclo. Oremos pelo sucesso da cirurgia de Bruninha Tainá. Oração pela saúde de Waíta Portela, nossa vizinha que se encontra em tratamento de quimioterapia. Oração por nossa amiga Fernanda Mercês, que graças a Deus está bem recuperada. E por toda sua família, em especial seus pais. Oremos pela família de seu Bio, Guiomar, filhas e netos. Oremos por nosso irmãozinho Arthur, de 2 aninhos, que sofreu um afogamento e não resistiu. Oremos pela saúde de um grande amigo, Oséias, nosso conterrâneo, que terminou sua quimioterapia e está curado. Oremos pela saúde de Dadá. Oremos pela saúde e recuperação de Elinho, nosso amigo e irmão. Oremos pela saúde de Daiane Freitas, de Tamandaré, irmã de Diogo. Oremos pela família de Marli Antônio, amigos de Cucaú. Oremos pela saúde de Divani e toda sua família. Oremos por Vicentina e sua família. Oremos pelo aniversário sacerdotal de 10 anos do nosso pároco Givanildo. Que Deus continue abençoando sua caminhada. Oremos pela conversão de Marconde Machado Cavalcante, tratamento oncológico. Oração pela família de Celeste, em especial seus pais, Dona Jônia e Doutor Jarba, que já fizeram sua Páscoa.
Oração pela família de Célio, Vanessinha e Bruninha, que estão sofrendo com a perca de Didi. Oração pelo esposo de Carminha, que se encontra com mal de Parkinson. Oração por Andréia, enfermeira, e sua mãe. Oração pela saúde de Marcos Mendes, nosso vizinho, e sua neta Thaís. Oração pela saúde de Dona Luísa Araújo, que está em tratamento de quimioterapia, amiga de Ida Portela. Oração pela saúde da família de Érica Portela, em especial pela saúde dos avós maternos. Oração pela saúde de nossa amiga de infância, Maria Celeste Carneiro Barbosa da Silva, que continua em tratamento, mas se Deus quiser vai dar tudo certo. Oração pela saúde de Mabel, nossa vizinha. Oração pela saúde de Verônica Ribeiro, em especial seu filho Gustavo e família. Oração pela saúde de Dorinha, Camilo Nunes e família, em especial para seus filhos, Mariana Nunes, Mirela Nunes, Eduardo Nunes e Nina, sua netinha, que se encontra em Londres. Oração pela saúde de Leila Lopes, seu esposo Marcos, Salvinho e família. Oração pela saúde de Dona Ruth, mãe de Fábio e Flávio, e toda a família. Oração pela saúde de Jária Barros, está na luta contra o câncer, leucemia. Ela é amiga de Eliane Mota, lá de Patos. É. Oração pela saúde de Antônio Maciel, que se encontra em convalescência. Melhoras, amigo, também conterrâneo nosso. Oração pela saúde de Cássio, esposo de Adriana Lima. Oração pela saúde de nossa amiga Giselda Ferraz, que fez uma cirurgia e está em convalescência. Oração pela recuperação de Andréa Braga. Oração pelo tratamento de Priscila, nora de Silvânia, que, se Deus quiser, está terminando sua quimioterapia agora, este mês. Oração pela saúde de Luiz e toda a sua família. Oração pela cura total de Raquel de Assunção Martins Muniz, que fez uma cirurgia de grande porte, mas graças a Deus está reagindo bem. Oração por Helena Muniz, sua irmã. Oração pelo senhor Nabor Pereira Sobrinho, que se encontra em tratamento. Ele é pai de Adriana. Oremos por Madalena, irmã de Lucas, que também se encontra em tratamento de quimioterapia. Oração por Dona Nelide, minha sogra, minhas cunhadas, meus concunhados, sobrinhos, sobrinhas e toda a família. Maria do Carmo pede cura e libertação. Oração por Marquinhos, Imaculado e família, em especial pela conversão de Marcos Vinícius na tarde, Oliveira de Melo. Oração por Ana Lúcia Souza Leão e família. Oremos por Raul, esposo de Aldo, e seu matrimônio. Oração por Lúcia Braga e família, em especial pelos seus netos, Juninho e Vitinho. Oremos pela saúde de Olívia, neta de Soneca e Ronaldo. Oremos pela Páscoa de Dona Miriam Pereira, mãe de Eliane, que dia 16 fez um mês, na casa do pai. Oração por Marcos Antônio Ramos Vieira e família. Oremos por Eliane Silva, sogra de Ranieri, que está na luta contra o câncer. Mas, se Deus quiser, já se encontra em processo de cura. Força, minha irmã. Oremos pela Páscoa de seu Laércio da Silva, pai de Sirleide, que Deus o receba em sua morada eterna. Oremos pela libertação das drogas de Graciete. Oração por Vitória de Santa Luzia e toda a sua família, e pelo emprego do seu filho. Oremos pela saúde de João Meirelles, que está com cálculo renal e em tratamento. Ele é cunhado da prima Marlene. Oremos pela família de Sandra. Oremos pelos desempregados e desabrigados. Oremos pelos doentes mentais. Oremos pelos acontecimentos e tragédias que ocorrem pelo mundo inteiro. Oremos pela Páscoa de Maria Tereza de Jesus. Oremos pela Páscoa de Sueli Fagundes. Descanso eterno dá-lhe, Senhor. Oremos por Fernanda Caldas, mãe de Guilherme Caminha, de 33 anos, que fez sua Páscoa no dia 8 do 8.
Oremos pela Páscoa do Senhor Erasmo José de Almeida, que partiu para a casa do Pai, 5/5/23. Oremos pela Páscoa de Marise Gomes de Freitas Ramos, que Deus deu descanso eterno. Oremos pela Páscoa de Dona Lourdes, que dia 11/7 foi para a casa do Pai, mãe de Valdene. Oremos pela Páscoa do nosso amigo Sidraque, que há 2 anos se encontra na casa do Pai. Oremos pela Páscoa do nosso irmão Tarcísio, dá-lhe, Senhor, descanso eterno. Oremos pela Páscoa de minha mama, que completou 1 ano e 11 meses na eternidade. Oremos por todos os enfermos, os mais necessitados, desamparados e falecidos. Oremos pelas almas do purgatório. Oremos pela paz no mundo e por todas as famílias. Oremos por Camilinha, que vai fazer um procedimento cirúrgico. E se Deus quiser, dará tudo certo, Ana. E por todos os aniversariantes do mês de dezembro. Oremos também pelo senhor Severino. Seu Severino Mota, pai do padre Francisco, não é? Que fez sua Páscoa agora no dia 14, fez 1 ano. De sua Páscoa, não é? Que Deus deu descanso eterno. Roberta Alves, boa noite. Boa noite, família Silveira. Estava na renovação das alianças da mãe rainha, vindo do terço, cheguei agora no finalzinho. Peço oração para minha avó, que está internada com suspeita de bronquite. Desde sábado. Oremos, boa, Roberta, amiga, por Deus sua vozinha. Padre Francisco Mota pediu aqui uma música especial aqui para Nossa Senhora, que a gente já vai encerrando o nosso texto, que a gente possa encerrar e levar no coração aí, né, a grande mensagem que essa música traz. Ele que gosta muito dessa música, né, às vezes nas missas ele pega lá os músicos lá, surpreende lá, e começa a cantar essa música. E muito obrigado, né, desde já, pela sua presença aqui conosco, né? Não foi nada marcado, mas foi tudo providencial, acredito. Mas eu acredito que Deus, Ele sabe de tudo nas nossas vidas. Nós não sabemos de nada, né? Somos pequenos inocentes aqui na terra. Deus, né? É perfeito, né? E triste daquele que se acha que sabe de algo, né? E aí ele achou pouco, né? Como sacerdote, ele trouxe Padre Marcelo aqui também para trazer aí essa ciência para nós aí, né? Essa paz, essa tranquilidade. Tá bom? Então vamos lá, finalizando o nosso texto, pessoal. Que Deus abençoe a todos. Essa música é para você, meu irmão. Que Nossa Senhora possa cobrir você sempre com o manto sagrado dela. E que você possa, cada vez mais, através do Santo Terço, do Santo Rosário, da música, que você possa evangelizar essa família que evangeliza porque é evangelizada. Essa família que é o lar de Nazaré. Diga assim: vem Jesus, vem Jesus habitar em meu lar. Habitar em meu lar. Como habitastes em Nazaré. Como habitastes em Nazaré. Fazei Jesus, fazei Jesus deste lar, deste lar, o cenáculo de Nazaré, o cenáculo de Nazaré. Possamos crescer e possamos crescer nas virtudes, da Sagrada Família de Nazaré, da Sagrada Família de Nazaré. Jesus, Jesus, Maria e José, nossa família vossa é. Jesus, Maria e José, esclarecei-nos, socorrei-nos e salvai-nos. Amém. Amém. Cantemos juntos. Cubra-me com seu manto de amor, guarda-me na paz deste olhar, cura-me as feridas e a dor, me faz suportar. Que as pedras do meu caminho
meus pés suportem pesar. Mesmo feridos de espinhos, me ajuda a passar. Se ficarem mágoas, se ficarem mágoas em mim, Mãe, tira do meu coração e aqueles que eu fiz sofrer, peço perdão. Se eu curvar o meu corpo na dor, me alivia o peso da cruz, interceda por mim, minha mãe, junto a Jesus. Nossa Senhora, Nossa Senhora, me dê a mão, cuida do meu coração, da minha vida, do meu destino. Nossa Senhora, Nossa Senhora, me dê a mão, cuida do meu coração, da minha vida, do meu destino, do meu caminho, do meu caminho. Cuida de mim. Finalizando. Nossa Senhora, me dê a mão, cuida do meu coração, da minha vida, do meu destino. Nossa Senhora, me dê a mão, cuida do meu coração, da minha vida, do meu destino, do meu caminho. Muitíssimo obrigado, pessoal, né? Mais uma vez, convido a todos que ainda não conhecem, né, o meu canal. Esse é o canal Mauro Silveira Oficial. Nós estamos juntos toda segunda-feira, às 19h30, para rezar o texto. Que Deus abençoe, que Deus proteja a vida de cada um, pessoal. Deixa eu colocar, tá na câmera já, tá? Que Deus abençoe e proteja a vida de cada um, né? Minha amiga Fernanda Mercedes aí, um grande abraço, né, a todos. Fiquem em paz com a graça de nosso Senhor Jesus e a proteção de Nossa Senhora. É um bom começo de semana, que Jesus e Nossa Senhora passem na frente a partir do momento que vocês saiam de casa e que vocês voltem para casa. Tá bom, pessoal? Muito obrigado a todos. Amém. Deus abençoe ali, ó, naquela ali, que tá pegando todo mundo ali. Tchau, pessoal. Deus abençoe a todos. Fiquem Sim, com meu Deus. Filho, talvez você não vamos fazer o terço na segunda-feira. Talvez. Porque você não vai tocar na missa? Talvez. Vocês não vão para Natal, não é? Aí podemos Natal, fazer de Natal, viu? Eu podemos cantar, fazer eu dia 25. Não, você pode cantar lá em Natal, viu? Pode se organizar. Deus abençoe, pessoal, a todos, né? Forte abraço. Fiquem em paz. É os que tudo. Fiquem em paz, pessoal. Tchau. Boa noite. Deus abençoe a todos.